Fala, galerinha ligada aqui no blog do Fute Rock. Estamos aqui hoje, galera, com mais um vídeo de PES 2018. E hoje, galera, mais um duelo clássico aqui no canal. Duelo de hoje, Arsenal e Milan. O Arsenal dos tempos de Thierry Henry contra o Milan dos tempos de Seedorf, Kaká, Maldini, Shevchenko. Esse jogo aqui, galera, hoje vai ter também na Europa League, né? O Milan vai enfrentar o Arsenal na Europa League hoje. Então eu vou fazendo esse jogo clássico aqui no canal pra galera lembrar desses dois times históricos que fazem parte do pet de times europeus clássicos aqui do canal. Pra quem quiser adquirir aí, ajudar o canal, tem um link aí na descrição. E vamos lá, galera! Sensacional duelo entre os dois! E eu vou aqui com o time do Arsenal, né, cara? Eu sou fãzaço desse time do Arsenal nas épocas do Campbell, Ashley Cole, Thierry Henry. Dois times incríveis que entram em campo. Tempos incríveis aqueles, né, galera? Realmente era uma época que os europeus, cada time tinha um bombado no time, né? Então, promessa aí de um grande jogo, galera. Nosso pet de times europeus tem também 20 times europeus clássicos aí. Tem mais o time do Dragon Ball incluído aí. Time do Dragon Ball da nossa Champions League no nível lenda aqui, nossa série do canal. E tem outros times incríveis também, o Napoli do Maradona, tem o Milan também dos anos 90. E vamos lá, galera, começa o jogo por aqui. Arsenal e Milan, já vem tocando a bola ali, é Boué. Vem trazendo o Arsenal, Ljungberg. Já toca pelo lado ali com o Vieira. Tentei o passe ali pelo meio, Thierry Henry. O Vieira era um dos grandes jogadores desse time do Arsenal, que foi campeão inglês invicto. Simplesmente isso, né? Um time que foi campeão na Inglaterra invicto. Nem era mito esse time, né, galera? Vamos lá. E esse time do Milan também era sensacional também. Vamos lá. Toca a bola ali, o Maldini já vem, é Boué, faz o desarme. E é escanteio ali pro time do Milan. Vai bater escanteio ali o Pirlo. Vamos lá. Bateu o Pirlo, olha a jogada e o gol do Milan! Maldito, velho! Inzaghi faz o gol! Atrás da linha de zaga ali, o Inzaghi tava sozinho ali, falhou na marcação, Ashley Cole. Bela cobrança ali do Pirlo. E o Inzaghi, Jimmy, já aumenta o placar ali pro Milan. Vamos lá. O time do Arsenal vai ter que correr atrás do resultado por aqui, velho. Times clássicos aqui jogam muito. Toca a bola o Arsenal. Vem pra cima ali o Thierry Henry. Tentou a cobrança. Tentou o chute ali. Chegou firme o Gattuso. Lançamento longo. Olha o Milan. Vem com o Shevchenko. Shevchenko já tenta a jogada por aqui. Ele contra o Campbell. No mano a mano. Pirlo. Tenta a jogada. Belo lance do Pirlo. Bateu ali. O Simon defendeu. Goleiro Sima, aquele que levou um gol de meio campo do Ronaldinho Gaúcho na Copa de 2002. Olha o Bergkamp. Belo passe ali pro Thierry Henry. Jogaço, lá e cá. Vem tentando a jogada Thierry Henry. Tava nele ali o... Era o Cafu que tava ali, né? Grande Cafu, vamos lá. Stan. Toca a bola com o Seedorf. Dida. Já bate pra frente ali o Dida. Tenta ligar o contra-ataque com o Shevchenko. Lá vem o Milan. Travando tudo no meio-campo. O Milan era um time muito de marcação nesse meio-campo. Os caras todos marcavam, não? O Seedorf, o Pirlo, o Gattuso. Olha o passe, abriu bem pelo lado com o Pires. Vem trazendo o cruzamento do Pires, Stan. Tirou a bola dali. Lá vem o Ashley Cole. Tenta a jogada aqui atrás, Vieira. Tocou pelo lado, Thierry Henry pra fora! Passa muito perto a bola ali do francês. E vamos que vamos! Jogaço, hein, galera? Vamos lá. Pessoal, vai pirando o cabeção aqui no Fute Rock. Transmissões ao vivo toda terça, quinta e sexta, às 9h30 da noite. E vamos lá. Sai tocando ali o Pirlo. A galera toda que tá acompanhando aí, o que vocês acham hoje aí, galera, de fazer um outro torneiozinho aí com times clássicos hoje, hein? Hoje vai ter live de Fórmula 1 aqui no canal. Depois eu tô a fim de fazer mais um torneio clássico aí com
seja com times brasileiros ou times europeus. E vamos lá. Vem pra cima ali o Pires. Olha a jogada. Tocou Pires. Vem pra cima, Bergkamp. Olha a jogada. Thierry, Dida! Sai bem no pé dele ali o Dida. E vamos que vamos. Repõe a bola o Dida. Pirlo. Toca a bola, Gattuso. Shevchenko. Maldini. Toca pelo lado Maldini. Vem com o Seedorf. Stan. Vem no passe ali atrás. Cafu. Toca a bola, Gattuso. Vem pra cima ali o Shevchenko. Bateu pra fora. Passa muito perto a bola do Sheva, meu amigo. Vamos lá. Que jogo, hein, galera? 38 minutos de jogo até agora. O couro vai comendo aqui no Futirock, velho. Stan. Tá ali na marcação do Thierry Henry. Olha a jogada ali, Umberg. Ele contra Maldini. Olha o Maldini como marca. Toca pelo lado, Gilberto Silva vem trazendo. Tocou, bateu, tá lá, velho. Empata o jogo. Aqui é Futirock, filhão. Vamos lá. Empata o jogo, Thierry Henry. Essa lenda viva do futebol. Thierry Henry, sempre ele guardando seus golzinhos no Arsenal. Era o dono do time nessas épocas, o francês. Belo gol, bateu bonito no contrapé do Dida. 1-1, tá tudo igual. Vamos lá. 43 minutos de jogo. Consegui empatar ali o Arsenal. Esse jogo hoje na Europa League, com certeza não vai ser tão foderoso que nem esse aqui, né? Olha a jogada, tira dali o Chilecou! Errou na jogada acima na defesa! E boa! E o fim do primeiro tempo, 1-1 por aqui. Milan e Arsenal se enfrentam hoje em situações bem diferentes, né? Nessas épocas aqui, o Arsenal era o time a ser batido na Inglaterra e o Milan também era o time a ser batido na Itália, né? Se bem que na Itália também tinha outros dois times incríveis, que era a Inter de Milão e tinha o Adriano. Olha a jogada ali do Bergkamp, bateu pra fora! Ê, Bergkamp! E tinha também a Juventus, né? A Juventus era incrível também, um time sensacional. Sai tocando bola ali o Arsenal. Quer dizer, o Milan. Nesta. Inzaghi. Não pode dar muito espaço pro time do Milan. Kaká. Toca a bola ali, lá vem Cafu. Cafu tocou pelo lado. Olha a jogada do Kaká. Tira a bola dali o Thuré. Na jogada, o cruzamento. Olha a bola do Milan. Tentou o toque do lado. É contra-ataque do Arsenal. Era um time incrível no contra-ataque. Vamos ver. Toca a bola ali, Bergkamp. Vem com o Ljungberg. O sueco vem trazendo. Tocou pelo lado. Saiu o Ljungberg. Tocou do lado. Bateu! Dida! Que defesa ali do Dida. Shevchenko. Dá o passe, é contra-ataque pro Milan agora. O time do Milan gosta mais de cadenciar o jogo. Dá o toque. Vem pra cima, olha que jogada do Milan, Inzaghi no manual. Eu fiz a defesa. No goleiro manual, Simon faz a defesa por aqui. É contra-ataque agora do Arsenal. Meu Deus, que jogo. É Chilecou. Vem trazendo pelo meio da área, bateu! Dida na defesa, é Laika, velho, que jogo! Toca a bola, tá atrás. Eboe. Vieira. Vem no passe, lá vem o Arsenal. Pires, fica com a bola aqui o Milan. E lá vem o Milan. Vem no passe de novo, vamos lá. Shevchenko. Protegeu bem ali a bola, lá vem o Maldini. Pirlo. Vem no passe, Inzaghi tentou passar pelo meio da zaga. O time do Arsenal controla ali a bola e sai tocando ali com o Gilberto Silva. Dennis Bergkamp chegou firme nele, o Stan. Inzaghi toca do lado, Pirlo, Gattuso, Shevchenko, Ashley Cole. Cuidado aí, meu filho, vamos lá. Já dá o passe e sai no contra-ataque aqui o Arsenal. Jogo espetacular aqui no Futirock. Lá vem o Thierry Henry. Na jogada, Thierry Henry bateu, pegou no mamilo do zagueiro e saiu por ali. Vamos lá. Meu Deus, que ritmo de jogo, velho.
Vai bater ali o Pirlo. Quer dizer, o Pires bateu, o Pires pegou de primeiro, golaço, velho! Que golaço, Chileco, é o nome dele! Pega de canhota, vira o jogo, Chileco, e vai imitar o robozinho por ali. Belo gol do Arsenal, que golaço, hein, galera? Vira o jogo ali o Arsenal, numa partida sensacional por aqui. Olha! Tirou por ali, bateu bonito, Ashley Cole. Que golaço! Vamos que vamos, velho. Vamos lá. Lá vem o Milan. Esses são os times clássicos aqui do Futirock. Todos os overais aí editados um por um, galera. Táticas também da época. Realmente, tá incrível aí, galera. Vamos lá. Agora a jogada ali do Arsenal. Bateu, pegou no zagueiro. Mais um escanteio pro Arsenal. Pires. Bateu Pires. Olha a jogada. A bola sai por ali. É tiro de meta pro Dida. Realmente espetáculo, hein, galera. Vamos lá. Sai tocando bola por aqui o Arsenal. E vem no toque. Vem trazendo ali o Arsenal. Toca pelo meio, lá vem o Cafu. Vamos lá. Na jogada, tira a bola dali, lá vem o Vieira. Thierry Henry. Vem tentando atrair a marcação. Belo passe do Thierry Henry, forçou demais. Ljungberg roubou. Vem pra cima, Ljungberg, o cruzamento. Tentou a jogada, a bola fica ali com a zaga. É difícil fazer gol no Milan. Tocou do lado, Ashley Cole, Vieira. Belo lance do Vieira, vem trazendo o Vieira, bateu, pegou na zaga. Olha o Milan, tá sufocado aqui atrás, não consegue sair jogando. Cafu, perdeu a bola, Cafu, Bergkamp, o cruzamento. Olha o Thierry Henry, tá lá, velho. 3-1, vira bonito o jogo, o time do Arsenal. Uma jogada ali, o Bergkamp rouba a bola. 3-1, Simon comemora por ali. Que virada pra cima do Milan, hein? Que jogo incrível, hein, galera. Olha, o Cafu bobeou, o Bergkamp roubou. Matou no peito, o Thierry Henry bateu firme no ângulo. Indefensável, né? Vai entrando ali o Rui Costa. E agora o time do Milan foi pro Beleléu, velho. Galera que está pirando a cabeção aí na transmissão, não esqueça de compartilhar no Facebook, no Zap aí com a galera. E curtir também nossa página lá no Face, é isso aí. Termina o jogo, galera. Que partida, hein, cara. Saiu melhor do que eu esperado, hein. Eu agradeço todo mundo que assistiu, pessoal. Pra quem quiser os pets clássicos, tá aí na descrição do vídeo. E é isso aí, muito obrigado a todo mundo. Vida longa ao Futirock. Partidaça do Arsenal. Valeu, galera. Fui. O partido e lo terminou pagando caríssimo. A este equipo não podes dar-lhe essa vantagem. Se há algo que lhe sobra.